segunda camada do Bitcoin, mais conhecida como Lightning Network. É sobre isso que nós vamos conversar hoje. Eu quero então te explicar um pouco mais sobre essa camada, o que é essa rede que roda acima aí da blockchain do Bitcoin e por que ela existe. Então já fica ligado aqui nesse vídeo e bora lá para o conteúdo de hoje. Essa rede, ela foi projetada, ela foi pensada com o foco aí de baratear, as transações e proporcionar mais agilidade para a rede. E isso se deve pelo simples fato da blockchain do Bitcoin estar totalmente voltada para dois pontos extremamente importantes, que é a segurança e a descentralização, que fazem parte aí do trilema das blockchains, que ela é basicamente formada então por três características: segurança, descentralização e escalabilidade. Então aí, nesse trilema, só é possível escolher duas características. E no caso da rede do Bitcoin, a segurança e a descentralização, como nós já comentamos. Mas os códigos computacionais das blockchains, eles não conseguem ter então essas três características ao mesmo tempo. E a blockchain do Bitcoin, ela é totalmente descentralizada e extremamente segura, o que já foi comprovado diversas vezes desde a sua criação. E hoje em dia, para conseguir realizar aí uma transação dentro da blockchain do Bitcoin, você vai levar aí uns bons minutos até conseguir concluir totalmente essa operação, Vai levar em torno de uns 10 minutos até validar e finalizar uma transação. E parando aí para pensar, 10 minutos é muito tempo. E no dia a dia das pessoas, no dia a dia dos usuários da rede, esse tempo todo para conseguir concluir uma operação acaba sendo um impeditivo, um limitador. Bom, então agora que você já conseguiu compreender o motivo pela qual a blockchain do Bitcoin não é a mais ágil para processar pagamentos, para processar transações da camada 1, é aí que surgem ideias e soluções para essa lentidão. Então você tem ali a primeira camada, que é a blockchain do Bitcoin, a estrutura aí que mantém toda a rede de pé, e a segunda camada são todas as outras funcionalidades que se pretende e que se quer implantar na rede. E com esse objetivo foi desenvolvida e implantada a rede Lightning Network para realizar milhares de transações de maneira super instantânea e barata, de forma aí totalmente descentralizada. Portanto, a Lightning Network ela é um protocolo de pagamentos off-chain, ou seja, ele opera de forma paralela à blockchain do Bitcoin e funciona através de nodes. O que isso nos mostra aí que é uma rede que está conectada com a blockchain, mas nem todas as transações são registradas em blockchain. E isso tudo vai possibilitar a troca aí de várias transações sem ter que ficar lá esperando aqueles 10 minutos até a validação e processamento do bloco, e torna aí a rede do Bitcoin mais escalável. Então essa camada 2 do Bitcoin, ela está totalmente ligada, totalmente conectada à primeira camada. Bom, e como isso é feito? Talvez aí você esteja se perguntando. Ele é travado, ou seja, é limitado uma certa quantidade de Bitcoins para que você realize operações de forma rápida e com baixo custo. Mas isso tem um porém, ou seja, você poderá realizar essas transações desde que não ultrapasse o valor que está ali bloqueado. Então imagine que eu e você decidimos ir lá e criar um canal de pagamentos nessa rede. Nós vamos precisar aportar fundos em Bitcoin, em um endereço multisig, que é um tipo de endereço em que duas pessoas ou mais podem assinar as transações na blockchain, e lá nós vamos poder poder negociar esses valores dentro desse canal, desde que não ultrapasse o valor que a gente travou. Portanto, se você quiser criar uma solução de segunda camada, você precisa deixar os seus bitcoins trancados, os bitcoins travados, como uma forma de garantia, e com isso você poderá aí realizar microtransações dentro desse valor que você tem preso lá de forma mais rápida e com baixo custo. E em relação aí à segurança, isso é uma dúvida muito comum dos iniciantes no mercado, E principalmente nesse tipo de solução de segunda camada. E a rede Lightning, ela assegura total privacidade nas transações, porque ela utiliza a criptografia e ela também dispõe para os usuários um método na qual os nós intermediários eles possam verificar e descriptografar apenas a sua parte e não os pagamentos e transações de outros usuários da rede.
Portanto, tanta gente que pensava que o Bitcoin poderia ser utilizado mais como uma simples reserva de valor, hoje em dia, vendo toda essa evolução da blockchain e do mercado cripto, com essas inovações da rede de segunda camada, está aí, mudando de opinião e vendo essa grande moeda digital com outros olhos. E aí, ficou com alguma dúvida sobre esse tema? Você conseguiu entender um pouquinho mais desse conceito de Lightning Network? Eu sei que logo de início, logo de cara, não é tão simples, é um pouco complexo esse conceito de solução de segunda camada, mas aí se você ficou com alguma dúvida, coloca aqui nos comentários que a gente vai fazer questão de te ajudar. E se você já fez alguma transação através dessa rede, coloca aqui também pra gente conversar e a gente saber. Nos vemos no nosso próximo vídeo. Um beijo e até mais. Para você, tá, que tem dificuldade de fazer essa gestão de risco, tem dificuldade de seguir um método, é confuso às vezes para você, gráfico, um monte de coisa técnica, vem para cá. Tá? Vem para cá. O nosso método é simples e ele é replicável por qualquer pessoa. E com certeza hoje, quando se fala de lucro de forma consistente, sem ficar com dor de barriga, dor de cabeça, suando frio, passando mal, nós temos o melhor método, porque ele é simples e ele é lucrativo. É só seguir o método, tá? Quer saber mais? Acessa aqui, ó. Olha o meu mouse aqui, ó. Acessa aqui o WhatsApp, fala com a nossa equipe. Se você quiser pagar em cripto, a gente aceita pagar em cripto. Se você está em outro país, também dá para comprar. Só vir aqui, mudar a bandeira do seu país e comprar.